Oi, meninas lindas, sentindo a foda ali? Pois é, de hoje vem com uma resenha pra vocês, tá bom? De um produtinho que eu comprei essa semana, já usei umas 3 vezes e me apaixonei. Eu tô usando o kit, não o kit completo, mas eu tô usando um kit da Gota Dourada, tá bom? E eu tô usando o kit de liso com progressiva, que ele contém, ele é uma reconstrução e uma nutrição. E ele contém óleo de argan e óleo de moringa, que é esse daqui da Gota Dourada. É massa capilar, tratamento para fortalecimento de cabelos. Tá? Então eu estou usando esse potão de hidratação, mais o shampoo e o condicionador, que foi um kit que eu comprei. E não está aqui, está lá na sala. Bom, eu hidratei meu cabelo hoje com ele, deixei secar natural e fiz aquela minha prancha descarada, como você sabe, né? Só prancho a raiz em mechas bem grossas e depois eu fiz uma touca. Por que eu fiz uma prancha descarada? Porque eu tô mais ou menos há 10 dias sem passar enê, tá? Então, por isso que eu fiz isso no cabelo e fiz minha touca. E o cabelo tá assim, ó, super hidratado, super brilhante, soltinho, ó, como vocês estão vendo como é que tá o cabelo. Meu cabelo, minha raiz já tá pedindo já enê e eu vou dar essa semana no cabelo, tá bom? E eu fiz, lavei o cabelo com shampoo da mesma linha, usei essa máscara, deixei ela por mais ou menos uns 40 minutos, depois lavei e condicionei, e o cabelo está assim maravilhoso, eu amei o resultado, achei que hidratou bastante. Logo na retirada da hidratação, você já percebe o cabelo bem macio, o shampoo limpa bastante, tá? Eu gostei dele bastante, porque ele limpa bem o cabelo. O condicionador, a gente nem se fala, deixa o cabelo super macio. E eu adorei, super recomendo essa linha da Gota Dourada. Eu paguei nesse pote de creme, eu paguei nele R$8,99. Ó, o preço tá aqui, tá bom? E no shampoo e o condicionador, eu comprei o kit. Eu paguei R$12 nesse kit, do shampoo e do condicionador, tá bom, meninas? E ele contém óleo de argan, óleo de moringa, como eu já falei a vocês, é para fortalecimento dos cabelos, exatamente para fortalecer os fios do cabelo da Gota Dourada, tá bom? Era para cabelos, é para cabelos lisos com progressivas. É, ele contém uma reparação intensiva e profunda, brilho excepcional, hidratação e maciez, prolonga o liso e mantém a progressiva por mais tempo. Super restauração e emoliência dos fios. Cabelo liso por mais tempo, com brilho inclusive muito hidratados e mais naturais, com a linha de tratamento de cabelo lisos com progressiva. Esse aqui é liso com progressiva, mas eu quis comprar para testar, para eu ver se é bom. E eu gostei muito do resultado, apesar que eu não fiz progressiva no cabelo. Mas eu tô pensando em fazer aquela mesma progressiva que eu dei, que foi da Divina Dama, tá? E eu vou usar ela, que ela é muito boa mesmo. Super recomendo, eu vou abrir para vocês aqui, pra vocês verem. Super cheirosa. Todos os produtos da Gota Dourada são cheirosos, tá bom? A cor dela é essa aqui. O condicionador tem a mesma cor da hidratação e ela é bem consistente. Bem consistente mesmo. Só se cai? É isso aí, meninas. Vai ter o chat da resenha. Como já falei a vocês, resenha de produtos agora vai ser assim. Eu não vou me mostrar o passo a passo. A não ser se for algum enê que eu nunca usei. Aí eu venho mostrar você o passo a passo. Alguma hidratação que eu tenho que fazer, levar o fogo, alguma atração acima do mesmo. Mas a resenha agora vai ser assim. E tá aqui a nossa hidratação de hoje, que é da Gota Dourada. Espero que tenham gostado. E até o próximo vídeo. Um beijo cheiro pra vocês. Bye, bye.